Olá, seja bem-vindo ao nosso canal Cantinho da Poesia. Você já me conhece, eu sou Pedro Melo. Hoje nós vamos falar de José Régio. Já tive o prazer de ler José Régio aqui em outras oportunidades, inclusive o Cântico Negro, que é um de meus poemas preferidos de todos os tempos. José Régio nasceu em Portugal em 17 de setembro de 1901 e faleceu em 22 de dezembro de 1969. Então, em dezembro deste ano, nós vamos lembrar os 55 anos da sua morte. E isso eu vou marcar com um ciclo de leituras da sua obra. Então, aguarde! Em dezembro desse ano, nós teremos um ciclo dedicado a esse extraordinário poeta português. E veja que poeta com P maiúsculo. De José Régio, Imortalidade. Já no lugar dos olhos que eram belos, tenho um buraco atônito e apagado. Já rosas de gangrena meão tocado, comendo me ão tocado, comendo-me as raízes dos cabelos. Já os dentes me caíram amarelos. Já o meu nariz é osso cariado. Já o meu sexo é um trapo amarfanhado. Já o meu ventre são bichos aos novelos. Já as minhas carnes moles despegaram. Já a língua inútil se me apodreceu. Já a terra se fendeu por me aceitar. Já milhões de pés vivos me pisaram. Filha de pó, já o próprio pó sou eu. Mas, ao terceiro dia, hei de acordar. Grande José Régio, que poeta, gente. Se você gostou desse belo poema de nosso canal, inscreva-se, comente, curta, compartilhe. Vamos espalhar poesia pelo mundo.